Vai. Oi, pessoal! Voltamos! Vem aqui, Kiara. Ó, hoje quebramos um pouco a quarentena e a priminha da Kiara veio aqui. Ela mora aqui na frente. Mas aí já tomamos todos os cuidados, elas já lavaram a mão, tá tudo direitinho. Tá? Hoje nós vamos fazer uma brincadeira assim. Vamos fazer dobradura de avião, tá? E vamos fazer um campeonato. Cada uma de nós vão ter 3 aviõezinhos, nós vamos colorir ele, deixar ele bem bonitinho. Aí a brincadeira a gente tem que tomar uma distância e jogar e acertar dentro deste balde. Sim. Nós vamos fazer 2 rodadas. Quem perder a rodada vai ter que enfiar a cara na farinha, tá? Nós vamos fazer 3 partidas, tá? E aí, quem for perdendo, vai colocar a cara na farinha, tá? Vem, Kiara, aqui. Então, ó, nós vamos fazer agora a dobradura do avião, tá? Eu vou mostrar pra vocês como eu vou fazer, bem simples. E depois nós vamos colorir e aí nós vamos começar a brincadeira, certo? Certo? Certo. Então, essa é a Lívia e essa é a Kiara. Então, vamos lá. Então, ó, estamos aqui com a folha, tá? Nós vamos fazer a primeira dobradura aqui. Tá bem fácil, ó. Primeiro vamos dobrar ao meio, ó. Pontinha com pontinha. Isso. Aí, ó, nós vamos abrir a folha. Daqui, Kiara, deixa eu te ajudar. Aí. Isso. Agora nós vamos pegar essa pontinha e vamos dobrar até o meio, ó. Fazer tipo um telhadinho. Aqui, ó, Kiara, ó. Deu aí, Lívia? Aqui, ó. Dobrou, aperta. Aí nós vamos dobrar aqui. Eu já fiz. De novo, vai ficar um telhadinho. Tá? Aí nós vamos dobrar de novo, ó. Essa pontinha até o meio. Pontinha até o meio. Isso, Lívia. Daqui que eu te ajudo, Kiara. Até o meio. Aí a outra pontinha, mesma coisa. Vamos pegar essa pontinha e dobrar, encostar aqui na linha do meio. Ah, consegui. Vai parecer um chapéu de gnomo, uma árvore de Natal. Tia, me ajuda aqui. Isso, eu ajudo vocês. Vamos lá. Agora aqui, essa ponta aqui. Isso, agora vamos dobrar no meio, ó. Tava aberto, dobra ao meio. Aí, assim, dobra esse ao meio. Nossa, cada avião da hora. E, calma aí, não tá pronto ainda, Kiara. Aí aqui, ó, essa parte de cima, vamos dobrar pra baixo. Ó, vamos dobrar pra baixo. E a outro lado a mesma coisa. Ó, meu avião tá pronto, eu vou ajudar vocês agora, ó. Meu avião tá pronto. Eu vou fazer 3 aviões pra cada uma. Isso, aqui dobra pra baixo. E aqui pra baixo. Tá? Esse é um avião que eu fazia quando eu era pequena. Tá, agora eu vou fazer mais 2 modelos diferentes. Mas vocês não precisam fazer, tá? Eu vou fazer pra vocês. O outro pode fazer assim, ó. Dobrar o meio também de novo. Dobra o meio. Depois, dobra essa parte de cima. Não precisa dobrar inteiro, até metade. Assim. Aí eu vou pegar essa ponta e vou dobrar até o meio. E essa outra ponta, a mesma coisa. Ficou outra casinha, só que menorzinha. Agora, eu vou dobrar ao meio aqui, ó. E vou puxar essa ponta de cima para baixo e essa para baixo. Esse é o outro modelo que eu vou fazer pra elas também. Olha, ó. E o último modelo. O último modelo, eu vou dobrar de novo também ao meio. Sempre eu dobro assim, ao meio, porque fica mais fácil. Aí eu dobro essa ponta. Essa ponta. E ele não vai ser pontudo, ele vai ser meio quadradinho na ponta. Eu vou dobrar aí eu vou dobrar a... Pronto, ó, cada uma já tem seus 3 aviões. Agora nós vamos colorir. Então vamos lá, terminamos os aviões, ó, da Kiara. Vamos mostrar primeiro da Kiara. Kiara. Aqui o outro da Kiara e o terceiro da Kiara. Olha o meu. Gente, esse tem atrás.
Atrás também fica. Aí eu vou mostrar outro. Aí tem esse, tem florzinha. Tem florzinha. Atrás. E tem esse. Ó. Ai, que lindo. Agora é o meu, ó. Esse da Gol. E esse da Varig. Agora a gente vai se posicionar, ó. Cada uma vai ter um potinho desse. Aí conforme for acertando o avião, nós vamos ganhando uma bolinha. Aí no final da rodada, vamos ver quem tem menos bolinha vai enfiar a cara na Farinha! A primeira vai ser a Kiara. Pega um avião, segura direitinho lá na pontinha, mira no buraquinho lá do balde e joga. Olha lá, vamos lá. Ixi, agora é a Lívia. Eu vou agora no aniversário da farinha. Ainda não. Ixi, Maria. Não, Agora... pode deixar, pode deixar. Pode deixar Tem que aí. deixar lá. Agora sou eu. Dá Fica na licença aí fila. vocês. Fica na fila. Fica na fila. Ai, vai, tem mais uma Vai, chance. vai. Lívia, Não. aqui atrás, Lívia. Não, que é o mesmo, é o outro. Vai lá, Vai, Kiara, Lívia. pega um. Joga com a mão direita. Joga com essa mãozinha. Isso. Quer que eu ajude você? Ó, segura aqui, ó, na pontinha. Aí, vai. Joga. Não com uma pontinha. Calma, não aperta. Aí, agora joga lá. Ai, Kiara, vai lá, Lívia. Ixi, essa rodada acho que ninguém vai acertar. Se Mais pra empatar. trás, mais pra trás. Ah, Lívia, você tá puxando uma coisinha pra frente. Pode vir mais pra trás. Pensa, Kiara. Vai, Kiara, baixa um pouco. Nossa, agora Não, sou, Lívia, deixa lá. agora sou eu. Kiara, última chance. Essa rodada não vai valer. Ah, vai acontecer. Vai, Kiara, pega. O último. Pega com a outra mãozinha. Vai. Isso, joga com a mãozinha Vai que lá. você vai. Ah, Kiara, Você vai você pra segura cima. errado. Tem que segurar mais na frente. Vai, Lívia. Vai empurrando o potinho. Tô de olho. Oi. Segura mais na frente, Lívia. Ai. Segura mais aqui, ó. A parte dura. Vai. Ai, é quase. Quase. Ai, agora sou eu. A última rodada, hein? Depois eu... Ai. Kiara, para. Vai lá, vocês já. Nossa! Bom, primeira rodada. Agora nós vamos preparar para a segunda rodada. Bom, segundo a nossa juíza, como empatou, as três perderam, as três vão ter que enfiar a cara na farinha para depois começar a próxima rodada. Então vamos lá, quem que vai ser a primeira? Primeiro, eu vou ter Vai, ver, quem tem que ser a primeiro, vai. Cuidado. Vamos lá, é só aqui assim, 1, 2, 3 e já! Vai, Lívia, próxima. Fecha o olho. Vai lá, aê! Ah, Lívia, mais só um pouquinho. Ai, meu Deus. Agora vamos preparar para a segunda rodada. Ai, meu Deus. Pezinho pra frente? Ah, Você colocou o pezinho pra frente? nem não vi, não lembro. Ela fez assim, ó. Não valeu? Não. Eu vou colocar a cara na farinha. Eu vou ter que colocar a cara de novo. Vai, mergulha. Pronto. Olha esse monstro. Até os lábios ficou. Ah, vamos mais uma rodada? Vamos. Sim, são três. Então tá bom, são 3 rodadas. Próxima rodada. Pronto.
Todo mundo vai levar a cara. Ah, Kiara! Regra é regra, agora todo mundo errou e vai enfiar a cara na farinha. Quem vai primeiro? Eu. Vai. Todo mundo vai enfiar a cara. Thalita, não suga. Ai, gente. Eu coloquei as 3 vezes. Vai lá, já. Ai, que linda! Vem, Kiara! Vem falar tchau. Essa foi a brincadeira de hoje. Tchau. Espero que tenham gostado. Até amanhã. Beijo! Vem, Kiara, dá tchau. Tchau!